Agora são 7h18. Vamos falar sobre a participação do Brasil no G20. Bom, nosso convidado é o Celso Amorim, embaixador, ex-ministro das Relações Exteriores no governo Lula e ministro da Defesa no governo Dilma Rousseff. Ele fala diretamente de Paris. Olá, Celso Amorim, bom dia. Olá, Marilu, tudo bem? Como vamos? Tudo certo. Bom, Celso, vamos repercutir aqui algumas notícias, né, que estão aqui realmente balançando o cenário nacional e internacional. Bom, primeira prisão do militar da Força Aérea Brasileira, né, da FAB, flagrado aí com 39 quilos de cocaína no aeroporto de Sevilha, na Espanha, né? Inclusive, o presidente também francês, Emmanuel Macron, cancelando reunião, né, com Bolsonaro no G20 após críticas à política ambiental brasileira. Na realidade, segundo o próprio governo francês, não havia marcado, né, esse encontro. Isso parecia que estava já só na agenda do governo brasileiro, mas de qualquer maneira, ele diz que, diante da ameaça, né, do Brasil, né, deixar, né, o Acordo de Paris, não vai assinar acordos comerciais com o Mercosul. E temos também a Angela Merkel, né, chanceler alemã, que disse estar muito preocupada com a preservação da Amazônia, com a questão também dos direitos humanos, e diz que quer ter uma conversa clara com Bolsonaro. Bom, diante desse quadro, né, como é que você está vendo aí a presença de Bolsonaro no Japão, que já disse também que a Alemanha que tem que aprender muito com o Brasil, né? Olha, é cômico se não fosse trágico, né? Quer dizer, o Brasil, que teve uma participação tão destacada na própria criação do G20, hoje é um ator apagado, na melhor das hipóteses, quando não é visto de uma forma totalmente negativa. Eu acho que essas manifestações da Angela Merkel e do Macron, que são dois países ocidentais, quer dizer, não se pode nem sequer acusá-los de marxismo cultural ou coisa que valha, ou de sei lá o que, eles têm essa visão hoje do Brasil. E olha o contraste do que era isso com a época do presidente Lula, em que ele foi um dos primeiros a ser consultados pelo presidente Bush para a realização do primeiro G20, depois o próprio Obama. Enfim, o Brasil, todo mundo queria aparecer ao lado do Lula, agora parece que é o contrário, né? Há um esforço para não aparecer ao lado do presidente do Brasil nessas reuniões. Olha, tem um lado todo esse da imagem, tem um lado concreto também. Eu acho que é muito raro um presidente, ou um primeiro, no caso da Angela Merkel, a primeira-ministra, tem um título de chanceler, mas é a primeira-ministra, uma chefe de governo, anunciar que vai dar um pito. Né? Quer dizer, ela, para justificar um encontro com o Bolsonaro, tem que dizer para o seu público que ela vai dar um pito no Brasil, seja pela questão de direitos humanos, seja pela questão ambiental. Né? A mesma coisa o Macron em relação ao tema mais ambiental. Então, eu acho que o Brasil nunca teve uma... há muito tempo que eu não vejo o Brasil com uma percepção tão ruim fora. Eu não estou falando só, claro, do governo Lula e Dilma. Do governo Lula eu participei muito mais intensamente, porque eu era ministro das Relações Exteriores. Mas nem antes, né? Nem na época do governo Fernando Henrique Cardoso, em nenhuma outra época que eu me lembre, ou que eu tenha registro, ou que haja registros históricos, o Brasil teve foi objeto de uma percepção tão negativa fora. E tudo isso resulta em prejuízo também para os nossos negócios, nosso comércio, enfim. São essas questões que eu vejo assim, de uma maneira mais geral. Certo. Bom, Celso, até o jornalista, né, Jamil Chad, eu estava lendo aqui o que ele escreveu em relação, né, ao Bolsonaro, enfim, a presença do Brasil também já nas Nações Unidas em Genebra. Ele diz o seguinte, né, que o Brasil abriu mão, como você disse, né, de décadas de construção diplomática, né, que tinha realmente coerência com os interesses nacionais. Um jornalista que diz o seguinte: num dos dias mais constrangedores que já presenciei na ONU para o Brasil, vi apenas um padrão, um país rasgando sua história, enterrando sua reputação, ganhando a imagem de antipático e se alinhando com os valores dos países mais retrógrados do nosso planeta. Quer dizer, está dando vergonha, né, Celso Amorim?
É uma tristeza, né? Porque o Brasil adotou, como ele, para usar as palavras do Jamil Chad, olha que o Jamil Chad não tinha nenhuma simpatia pelo PT, hein? Eu até me dou com ele como pessoa, porque a gente tem que se dar com jornalistas, é normal, né? Sim. E respeito ele como jornalista, respeito, mas ele não tinha nenhuma simpatia pela nossa política, digamos assim. Mas ele, aliás, diz isso no próprio artigo. Mas não tem comparação. Hoje em dia, quer dizer, ele mesmo usou uma palavra, diz que a nossa abordagem é teológica. Eu acho que ele está sendo até bondoso, porque não há teologia, há uma coisa assim primária de você, por exemplo, se colocar tudo que é, se colocar contra referências a gênero, ver a questão de sexo como se fosse Adão e Eva, né? Exclusivamente. Quer dizer, você é um retrocesso sem precedentes. Como alguém já disse, eu não estou querendo inovar em nada, o Brasil, embora eu tenha dito isso lá atrás também, o Brasil está voltando à Idade Média, uma Idade Média que ele nunca teve, porque o Brasil não teve Idade Média. Nós estamos voltando, conseguindo voltar à Idade Média. É muito triste, isso se manifesta em questões desse tipo, digamos assim, conceituais, filosóficas, como gênero, né, como saúde reprodutiva da mulher em situações de crise, em questões como essa, mas manifesta também questões muito práticas, como direitos trabalhistas. O Brasil é hoje um pária internacional. Ele não é recusado nessas reuniões, porque o Brasil é muito grande. Quer dizer, então, o Brasil é um país que é o quinto maior ou sexto maior, parece que a Indonésia está passando em alguns aspectos de população, não sei, o Paquistão, aliás, não sei. Mas, enfim, é o quinto ou sexto em população, é o quinto em território, está entre as 10 maiores economias do mundo, é a maior economia das Américas, fora os Estados Unidos. Então, tudo isso obriga os países a terem um relacionamento com o Brasil, mas da forma como o Macron disse, não quer assinar acordo. Ou da forma que a Merkel disse, vamos ter que chamar atenção aqui para uns pontos importantes. É uma vergonha. Verdadeiramente, olha, eu vou lhe dizer francamente, eu, independentemente dos postos que você mencionou, que eu exerci como ministro, também fui ministro Itamar Franco, gosto de lembrar isso, que era um homem digno. Além desses postos, eu fui embaixador, eu fui diplomata durante 50 anos, praticamente, 40, enfim, juntando um pouco. Eu nunca me lembro de ter tanta vergonha da presença que o Brasil tem em reuniões internacionais. Ou talvez aquela época da tortura muito forte que havia da ditadura militar. Mas nunca. Mesmo essa questão agora das drogas, você ouviu uma autoridade dizer que é uma falta de sorte, quer dizer que se não tivesse encontrado, não teria problema? É o que está implícito. Exato. Se a Espanha não tiver, não teria problema? E não é um problema de segurança? Cada um, há uma repartição de funções, não é da minha... Gente, alguém tem que ser responsável pela... 39 quilos, eu não sou especialista nesse tema não, mas 39 quilos não é qualquer coisa. Eu mesmo lendo jornais, uma mula normalmente leva 2 quilos. Isso é um escândalo internacional. Aliás, eu ontem aqui em Paris estava vendo o Jornal da Noite, numa TV... francesa, de noticiário, uma TV europeia, de noticiário, estava lá, dedicou uns 2 minutos, que é muito tempo de televisão, para mostrar o avião brasileiro lá, com a história da droga e tal. Depois as pessoas ficam dizendo que são campanhas contra o Brasil. Gente, não precisa de campanha nenhuma. O governo brasileiro se encarrega de fazer toda a campanha. Acho que basta a gente ficar calado. Exato. Você estava falando da mula, né? Segundo o próprio presidente em exercício, Hamilton Mourão, uma mula qualificada, né? Está tendo um estranhamento geral em relação. Como é que passou isso? Né? Como é que, ou não passou pelo raio-x, ou passou... Quer dizer, pela sua experiência... Gente, não é possível, vamos lá. 39 quilos. Primeiro, todo mundo passa pelo raio-x. Até eu passava quando era ministro. Pois é, isso. Segundo, não é uma coisa inadmissível. Uma pessoa dessa, como é que uma pessoa dessa, porque de qualquer maneira, qualquer que seja a função, ele é uma pessoa de confiança. Claro. Ele é alguém que o escolheu, que é o chefe, tem que ter confiança nele, ou na pessoa, né? Para entrar num avião presidencial. Porque o avião da reserva é sim avião presidencial. E é tratado como avião presidencial. Na realidade, muitas vezes até ocorre que o presidente tem que sair do avião principal e pegar o reserva. Já aconteceu com o presidente Lula comigo, quando eu estava com ele. Então, é sim avião presidencial. Como é que se pode deixar que uma coisa dessa aconteça e tratar isso como se fosse um problema individual? Né? Toda a reação que eu vi, vai dizer, ele vai ser punido ou condenado pela forma da lei. Gente, isso não é um problema só individual. Isso é um problema de segurança. E se em vez de cocaína fosse uma bomba? Também podia ser.
já que a segurança é tão falha. Então, eu acho gravíssimo. Isso é um problema gravíssimo, uma falha muito grave na segurança, seja na escolha das pessoas, seja na... Isso não é uma falta de sorte, e inteligência não é bola de cristal, como foi dito, é uma questão de informação e de procurar obter as informações necessárias. Tá, quero Não repetir. existe, nunca vi, é um caso único, nunca vi. Ocorrem outros casos, assim, mas em avião presidencial, nessa quantidade, nunca vi nada parecido. Certo. Celso, bom, vamos repercutir também a fala do ministro Augusto Heleno, né, do Gabinete de Segurança Não. Institucional. Ele disse que, agora voltando àquela questão, né, das críticas, né, em relação à política ambiental do Brasil, pela Merkel e também pelo Macron, ele diz o seguinte, né, que a política de meio ambiente é totalmente injusta ao Brasil. O Brasil é um dos países que mais preserva o meio ambiente no mundo. Quem tem moral para falar da preservação de meio ambiente do Brasil? Esses países que criticam vão procurar sua turma, né? Essa é a resposta, né? E disse para os jornalistas: olha, vocês não estão mal informados, precisam se informar melhor, né? Porque parece que Bom, tem a política interesses pode. estrangeiros por trás. Diga lá, Celso. Não, eu acho o seguinte, há uma visão totalmente falsa do problema da soberania hoje, né? Quer dizer, você Opa. usa a soberania para desrespeitar as normas internacionais, sejam elas do meio ambiente, sejam os direitos humanos. Os interesses estrangeiros têm que pensar na hora de não vender na Embraer para Boeing, ou dar de presente quase, como foi, que é o preço do hotel, um hotel médio, enfim. Na hora de não entregar o petróleo, essa é a hora de pensar nos interesses estrangeiros. Não é na questão ambiental, que, aliás, de fato, o Brasil praticou muitas políticas importantes, mas foram no governos, nos governos anteriores, principalmente no de Lula e Dilma. Mas, para fazer justiça, começou um pouco no governo Collor. O Collor dava, com todos os defeitos que podia ter, mas dava atenção ao meio ambiente, dava atenção, por exemplo, ao trabalho indígena, né? Essas, para falar da parte também de direitos humanos. E isso continuou nos outros governos, né? No governo Itamar, foi assinado coisa, até no governo Fernando Henrique também. Eu posso criticar sobre outros aspectos, mas não posso ignorar que ele era, digamos assim, era respeitador das normas internacionais. A primeira vez, na minha lembrança histórica, ou no meu conhecimento de história, que o Brasil abertamente quer se colocar contra as normas internacionais, seja na área do trabalho, seja na área dos direitos humanos, seja na área dos direitos reprodutivos, seja em qualquer outras áreas, como essa que você está falando, do meio ambiente, do clima, que é o que mais sensibiliza hoje no mundo. Esse é um tema central do G20. É a primeira vez que eu vejo isso. Eu não vi. O Brasil é um líder. O Brasil, o presidente Lula costuma relembrar uma reunião em que os Estados Unidos tiveram que praticamente pedir licença para entrar numa reunião que estava o Brasil, a China, a Índia e a África do Sul, e o Obama teve que bater na porta para entrar. Então, hoje em dia, é uma tristeza enorme. E isso vai afetar todas as negociações comerciais. Não é só a Mercosul, União Europeia, não. Eu não sei, eu acho que é o contrário. Eu acho que nessa coisa da Mercosul Europeia, eu tenho medo que eles usem toda a nossa fraqueza para conseguir o máximo de concessões, para que o Brasil faça concessões em compras governamentais, faça concessões em serviços, faça concessões que normalmente não faria na área de investimentos, porque ele, como ele está fragilizado, eu conheço, tenho uma certa experiência em negociação internacional, participei muito antes de ser ministro, eu participei. Bom, enfim, não vou dizer nosso, mas o ministro atual, ele não tem experiência alguma. Ele não sabe, não é a culpa dele até, a culpa foi de quem o nomeou, mas é culpa dele ter aceitado. Ele não tem experiência alguma de negociação internacional. Então, e é ele que está em Bruxelas, ele não acompanhou o Bolsonaro. Então, o que vão tentar obter do Brasil, por isso que a Alemanha está falando, não, nós queremos o um acordo, porque eles querem o um máximo de concessões. E para que a Argentina de hoje, pendurada no FMI do jeito que está, com uma crise atrás da outra, e o Brasil com essa imagem que você já descreveu, vão ter que fazer concessões imensas, né? Eu quero ver, pô, veja bem, o Brasil já está muito mal. Tem caído a participação do Brasil na produção industrial mundial. A produção industrial, aliás, do mundo cresceu e a do Brasil diminuiu nesses últimos meses. Em áreas de tecnologia de ponta, pior ainda. Agora nós entregamos a Embraer para a Boeing, como eu te falei, estamos abandonando toda a parte do pré-sal e da nossa tecnologia própria nesse campo, inclusive deixando de ter a produção de sondas no Brasil. Enfim, é tudo muito triste. E aí ninguém pensa na soberania nacional. Na hora que se trata de respeitar normas internacionais,
aceitas por todos, ou pelo menos pelos grandes países, é uma coisa civilizatória. Aí, não vamos fazer porque é o interesse estrangeiro. Interesse estrangeiro é querer dar uma base para os americanos, é querer negociar, explorar a Amazônia junto com empresas norte-americanas, na minha opinião, isso é interesse estrangeiro. Perfeito, tá certo, Celso. A gente agradece demais aqui a sua participação, toda essa análise aprofundada. Um grande abraço para você e até a próxima, Celso. Até a próxima, Marilu. Um abraço. Um abraço. Falamos aqui com o Celso Amorim, nosso embaixador aqui, ex-ministro das Relações Exteriores no governo Lula e ministro da Defesa no governo Dilma Rousseff. Como bem lembrou, o Celso Amorim também, ele participou do governo Itamar Franco.